E quando eu faço uma curva, eu vejo um, um caminhão vindo no sentido contrário entrando no, na curva numa velocidade muito rápida. Eu percebo aquela a carroceria dele tombando. E quando eu vejo que está tombando, eu acho não, não vai acontecer de virar isso. Mas isso, claro, isso fração de segundos, né? Milésimo de segundos. Um caminhão tombou. Cervejeiros e cervejeiras, tudo bom com vocês? Daniel do Com Cerveja por aqui para mais um vídeo, sejam muito bem-vindos. E hoje é um vídeo um pouquinho diferente. Eu vou falar para vocês como tudo isso aqui começou, certo? Eu respondo a dúvida da Daniele Kamata. E ela me perguntou exatamente como foi iniciar o universo cervejeiro e quais os maiores desafios enfrentados. Então eu vou dividir com vocês aqui tanto a minha vida pessoal, como foi a questão do hobby, começar a fazer cerveja em si, que eu acho que provavelmente muita gente aqui vai acabar se identificando e também a questão profissional como foi o negócio montar o um negócio montar o um com cerveja e estar fazendo todo esse movimento que a gente tem feito aí há praticamente dois anos e a ideia aqui é mostrar para vocês um pouco da minha história como foi que tudo isso aconteceu para a gente chegar até aqui hoje mas principalmente mostrar para vocês quais foram os principais desafios que eu enfrentei e que vocês ou estão enfrentando ou vão enfrentar isso tende a facilitar aí o processo de quem quer fazer cerveja ou quem quer transformar esse negócio enfim Falando da questão pessoal, Daniel, como foi que o Daniel começou a fazer cerveja? O hobby, fazer cerveja em casa. Bom, eu sempre gostei muito de fazer as coisas. Com comida, assim, quando eu vou num restaurante legal, que eu como um prato que eu gosto, eu paro, presto atenção, tento ver quais são os ingredientes, simular aqui na cabeça mais ou menos como deve ser o modo de preparo. Daí eu chego em casa num outro dia, tento pegar uma receita daquele prato, dar uma olhada, ver quais são as proporções de ingredientes. Para montar na minha cabeça uma receita, compro os ingredientes, vou para a cozinha e tento repetir aquele prato. Tento, eu tenho como desafio isso: tentar fazer um prato parecido com aquele que eu comi, para eu poder ter o prazer de, na minha casa, fazer um prato que eu goste tanto quanto aquele que eu vou no restaurante. Eu já tinha isso, fazia isso já com várias coisas. Quando eu comecei a tomar cerveja, cerveja artesanal, cervejas especiais, importadas, etc., não foi diferente. Eu comecei a ficar tentado por aquilo ali, querer fazer de fato uma cerveja. Comecei a ver o movimento, muitas pessoas fazendo, falando de fazer cerveja caseira e tal. E eu, na hora, eu, nossa, preciso fazer isso também. Eu quero fazer. Só que, diferente da comida, que eu tenho todos os equipamentos em casa, os ingredientes pega uma receita rápido, fácil, vai no supermercado, e compra tudo e vem em casa e testa. A cerveja é totalmente diferente, né? Você tem que pensar nos equipamentos, você tem que estudar um pouco. Para pensar em fazer, já tem que estudar tem que ir atrás, né? Então foi isso que eu fiz. Só que eu barrei no que eu considero o principal desafio, que provavelmente você já devem ter percebido também, mas sem dúvida, para mim é o principal fator aí que impede tanto você começar a fazer, você continuar, você evoluir, você transformar isso num negócio tudo, que pode te impedir de ter sucesso como cervejeiro caseiro, como profissional de cerveja, qualquer coisa. Que é o tempo. Se a gente abrir um pouco mais, seria tempo e dinheiro. Eu acho que esses são os principais fatores. Mas como o tempo é dinheiro, então eu poderia dizer que é tempo, tá? Tempo é o principal fator para você conseguir aí, fazer suas coisas e ter sucesso. E era isso que eu esbarrava na época. Eu fazia mestrado, eu tinha dois empregos, eu sempre trabalhei, tive trabalhos além dos meus trabalhos de carteira assinada quando eu trabalhava assim, etc. Então, final de semana também tinha trabalho, mas também tem que dar atenção para a família, para pai, para mãe, para esposa. Então, era sempre muito corrido. E quando eu pensava em, em adicionar. Um, um fator que seria a produção de cerveja, já sabendo que eu ia ter que estudar, porque quando eu faço as coisas eu gosto de fazer bem feito. Então não, não basta pegar uma semaninha e olhar um pouquinho como é que é o ingrediente e sair fazendo, que eu sabia que não ia ser assim tão simples, certo? E eu comprovei isso depois. Então eu achava que não tinha tempo, eu precisava ajeitar a minha vida para ter um pouco mais de tempo para daí sim começar a fazer essa cerveja. Confesso que eu sou um cara um pouco indeciso, então eu demorei para de fato botar isso porque não era uma prioridade. Eu queria muito, eu tinha muito desejo, mas não era uma prioridade. E para muita gente isso não é. Eu sei que tem muito mais gente querendo fazer cerveja do que efetivamente fazendo. Isso é fato. Uma coisa que é muito relevante nesse aspecto é que a gente tem que fazer esse movimento. Todo mundo que está aqui hoje comigo, eu sei que ou faz cerveja ou quer fazer. Então a gente tem que difundir de fato esse conhecimento dando um pulo aqui, falando do negócio em si, é muito voltado a isso, a gente difundir a cultura cervejeira, porque o fato é que muitas pessoas não percebem o quão bom é fazer cerveja. Então quem faz aqui já sabe disso, vai me entender melhor, mas depois que você começa a fazer, daí você arruma tempo para outras coisas, a sua cerveja pode virar prioridade, pode virar negócio, como foi, aconteceu comigo e está acontecendo com muita gente. Então realmente é uma coisa muito viciante até, eu diria, e realmente é fantástico mas enfim, eu não tinha essa visão, então eu não tinha começado, eu acabava postergando essa decisão de comprar equipamentos, de estudar e começar a produzir. Aí a minha esposa tomou essa iniciativa por mim, ela chegou no meu aniversário, ela comprou para mim um kit. Logo que eu comecei a estudar, eu já percebi que tinha vários equipamentos faltando nesse kit, isso é comum, então é bom sempre quando a gente for comprar kit, que eu não acho que não deva fazer isso, eu recomendo até porque facilita bastante, você economiza tempo, mas tem que dar uma estudada rápida ali, pelo menos para saber se o kit que você está comprando tem os equipamentos que você precisa. Mas enfim, chegou no meu aniversário, ela me deu aquele kit, eu, agora eu tenho que parar para estudar, eu não posso simplesmente continuar a minha vida, botar esse kit no, no canto ali né, e não estudar, não é? Então eu tinha até como retribuição daquele presente que eu tinha ganho, eu tinha, tinha que estudar. Então eu fui estudar, vi que o buraco era mais embaixo, não é tão simples assim, tá? Se você ainda não começou a fazer cerveja e acha que é muito fácil, que basta ler um, dois, três artigos na internet, ver dois, três vídeos no YouTube e você já vai conseguir fazer, Lamento informar, mas não é assim. Você vai ter problemas, não é simples. Cada leva a gente tem um problema, a gente tem que aprender a lidar com aquilo ali. É um processo que é muito legal. Principalmente quando você começa a fazer boas cervejas, você olha para trás e isso te dá muito prazer ver você passando por isso. Mas no começo, realmente, às vezes é chato tá? a gente não fazer uma boa cerveja, porque afinal, quando eu tomava cervejas boas, eu queria fazer cervejas boas. E quando eu comecei a fazer, com inexperiência, sem muito estudo ainda, eu não fazia cervejas boas. Então, para tomar uma cerveja boa, eu tinha que comprar. Eu investia, fazia uma cerveja, mas não ficava tão boa. E isso tira um pouco da energia da gente. Então, quanto mais a gente entender, estudar e souber do processo, mais fácil a gente ter sucesso. Quanto mais a gente investir tempo e dinheiro, mais a gente vai conseguir ter essa qualidade. Então, isso, tudo isso está tá linkado aí. E daí a gente passa para o outro lado que é a questão profissional. Como que a gente, como que eu resolvi transformar isso em negócio? Como que eu resolvi além de fazer minha cerveja em casa como hobby, como muita gente faz, também decidi aparecer aqui, falar com vocês, criar negócio, difundir a cultura da cervejeira e transformar isso num negócio para mim, algumas pessoas aqui eu sei que conhecem a minha história, eu acho que talvez a maioria não. E isso na verdade é o que eu vou falar agora. Eu nunca falei, mesmo na minha história como cerveja, quando que eu larguei meu emprego e resolvi viver de cerveja, etc. Eu nunca contei para ninguém o motivo real, assim, por trás disso. E eu vou dividir isso com vocês agora. Eu trabalhava numa empresa de consultoria ambiental, um certo dia eu tive que fazer um trabalho no oeste do estado, eu moro em Santa Catarina, quem sabe a BR-282, uma estrada que sobe a serra aqui, muito tráfego de caminhão. E dessa vez, quando eu estava indo para o campo, levando os materiais para um campo, que eu estava fazendo no interior do estado, a minha esposa estava. Dif diferente de, de outras vezes, que eu, eu viajava bastante na época, ela estava bastante preocupada. Ela estava nervosa. Tem uma, ela teve um sonho e tudo mais, mas eu não vou entrar nesse tipo de detalhe, porque eu sei que muita gente não acredita em algumas coisas. Mas enfim, fato é que era perto de meio-dia, ela estava na casa da mãe dela e do pai dela, me ligou, e eu estava na estrada já falando para eu ter atenção e etc, que ela estava preocupada, eu disse não, fica tranquila, né? Tudo bem. Desliguei o telefone e continuei. pedi um pouco de proteção para que tudo desse certo na viagem. E quando eu faço uma curva, eu vejo um, um caminhão vindo no sentido contrário, para entrando no, na curva, aparentemente numa velocidade muito rápida. E eu vejo, eu percebo aquela a carroceria dele tombando. E quando eu vejo que está tombando, eu acho, não, não vai acontecer de virar isso. Mas isso, claro, isso é fração de segundos, né? milésimos de segundos, o um caminhão tombou. Então tava subindo a rodovia e ele descendo tombou e atravessou a minha pista, de fato. E ele veio na minha direção. Na hora eu vi que vinha, tive o reflexo né? de jogar o carro para o lado o máximo que eu conseguia, porque na verdade tinha uma vala. Botei o máximo que dava olhando aqui para não cair na vala, porque afinal eu pensei que talvez nem fosse bater o caminhão. Mas o caminhão pegou. Só que graças a Deus, quando eu joguei muito para fora, quase saí da pista, o caminhão pegou só na traseira do meu carro. E o carro virou, capotou e eu caí numa vala. Eu comecei a arrumar minhas coisas, saí do carro e quando eu saio, tem um pessoal na rua, eles vêm, me abraçam e você nasceu de novo. Porque daí eu olho, tem um caminhão destruído atrás de mim, teve um helicóptero para buscar o caminhoneiro que se machucou grave, etc. Teve alguns outros carros que sofreram acidente. E se eu não tivesse de fato saído, o caminhão teria realmente passado por, por cima de mim acabado comigo mesmo, assim, né? E depois que essas pessoas falaram, ah, você nasceu de novo, parabéns, não sei o que, esse abraço, vai tá sozinho, como se fosse tua mãe, etc. Foi, foi muito emocionante aquele dia, depois tive todo o processo de esperar vir guincho, trazer carro, voltar para Florianópolis, várias coisas, assim. E na hora eu tava até com um pensamento de trabalho, já pegar as coisas e ir para o campo, outro carro. Daqui a pouco eu parei para pensar assim: meu Deus, se eu nasci de novo, realmente. Isso me fez refletir bastante sobre o trabalho, o que eu fazia, a vida e tal. E eu vi que eu não estava no, no caminho que eu queria, sabe? Eu poderia ter morrido ali, ter acabado, e eu não tinha feito o que eu gostava, então isso fez mudar muita coisa na minha vida. Foi aí que eu decidi que eu ia, de fato, a partir de, Não exatamente daquele momento, demorou um tempinho para fazer isso, esse processo, mas eu decidi que eu ia trabalhar com alguma coisa que eu realmente gostasse, gostasse muito, fosse apaixonado, porque eu queria viver de uma coisa que realmente fizesse sentido para mim. Nesse meio tempo, eu fazia cerveja, estava apaixonado por cerveja, vi que o mercado crescia, pensei, por que não? Né? Por que não investir tempo e dinheiro? Porque daí, nesse caso, eu tive que largar meu emprego. Eu, claro que tinha questão de um pouco de falta de vontade e tudo mais, mas eu queria, de fato, fazer alguma coisa que eu gostasse, só que eu, tinha que, eu tive que abrir mão do meu salário porque como eu queria fazer bem feito esse negócio, eu tive que me dedicar muito. E eu dedico, há praticamente dois anos, eu vivo de cerveja, fazendo cerveja, estudando cerveja, produzindo conteúdo, a gente produziu congresso, os, os vídeos diários, todo dia eu estou aqui gravando vídeo para vocês. Então eu resolvi, de fato, fazer disso a minha profissão e ganhar a minha vida com isso. E foi uma decisão difícil, esse é o grande desafio para todo mundo que, de repente, decidir, Tomar isso como uma profissão, porque dificilmente você vai conseguir lidar com sua vida, família, trabalho e abrir uma cervejaria, por exemplo. Você tem que, de fato, focar muito no negócio que você quer, no que faz sentido para você, para você conseguir efetivamente ter bons resultados. Se você quer só um hobby, também não tem problema. Você vai fazer só um hobby, mas você tem que se dedicar. Porque eu acho que ninguém aqui quer fazer cerveja ruim, você não vai querer fazer cerveja ruim. Então você precisa estudar para conseguir fazer uma cerveja boa, precisa se dedicar, precisa ter contatos, precisa investir tempo e dinheiro. Então o desafio sempre vai ser esse, tempo e dinheiro. E como tempo é dinheiro, é tempo. Você vai ter que dedicar tempo. E tempo não é que a gente tem pouco tempo. A gente tem prioridades. Então quando você fala que você não tem tempo para fazer alguma coisa, isso significa que aquilo não é prioridade para você. Então eu transformei fazer cerveja, viver de cerveja, numa prioridade. Então eu tenho tempo para isso. Falta tempo para várias outras coisas que eu também quero e eu estou tentando ajustar. Mas cerveja é uma prioridade. Então, se você quer fazer cerveja, quer fazer uma boa cerveja, isso tem que ser uma prioridade. Claro, você não vai deixar de trabalhar para fazer cerveja e não vai ter dinheiro, mas o que eu digo é que você tem que botar isso na sua agenda como uma prioridade e conseguir conciliar isso. E assim você vai ter sucesso e todo mundo que faz cerveja, faz cerveja boa, virou cervejeiro, abriu cervejaria, está ganhando dinheiro com cerveja, sem dúvida ele teve que abrir mão de outras coisas. Ele teve que abdicar de tempo para outras coisas para poder dedicar a cerveja. O que eu posso dizer para vocês aqui como mensagem final, esse vídeo já ficou muito longo, é que você vai ter muito prazer de fazer isso ter uma cerveja bem feita ou ganhar dinheiro vivendo de cerveja no meu caso tá aqui a quantidade de feedback que eu recebo de vocês falando como o negócio está legal como é bom como está ajudando isso é muito gratificante isso não tem não tem dinheiro que pague claro que a gente precisa de dinheiro para se sustentar para continuar o negócio para fazer ter motivação né? o dinheiro motiva de fato a gente mas vocês não têm ideia de como é bom ouvir esse tipo de, de feedback certo e saber que a gente está ajudando alguém eu sempre gostei de ajudar eu gosto de ajudar as pessoas só que eu nunca recebi tantos elogios por conta disso nunca fui tão parabenizado por alguma iniciativa que eu tive então isso me dá muito prazer muito prazer mesmo uma coisa aqui que eu também quero antes de fechar isso aqui enaltecer a participação do meu sócio Maurício Rodrigues que sem eles também não teria acontecendo eu apareço aqui falo muito com vocês tem muito tudo mas ele também tem Bastante estudo também me suporta com várias questões e principalmente a parte técnica do, do projeto, do nosso negócio. Ele está muito envolvido, a parte estratégica a gente divide, mas a parte técnica fica muito com ele. Muita gente que conhece ele, tem relação com ele, ou principalmente quem, os nossos clientes, sempre quando me elogiam, me parabenizam por alguma coisa, estendem os, os elogios para ele também. Mas para vocês que possivelmente estão aqui me vendo pela primeira vez, talvez, ou poucas vezes, acessando os nossos vídeos, vendo os nossos posts, vocês não sabem que tem mais uma pessoa por trás. Eu não queria é, terminar isso aqui sem falar que ele faz parte de, de toda essa história também. Pessoal, desculpa você, esse vídeo grande foi aqui. Um, eu sei que para quem quer saber sobre o conteúdo de repente pode já ter ido embora, nem está por aqui até agora. Se você está aqui é porque você se interessa pela minha história e eu fico muito feliz de poder dividir isso com vocês, tá? Como eu falei, pouca gente sabe isso. Eu nunca dividi isso com muita gente, mas esse feedback, essa troca que a gente tem tido aqui tem me dado essa liberdade para abrir isso para vocês. Então Hoje a gente termina por aqui e amanhã a gente tem mais um vídeo daí com uma sacada, eu vou falar para vocês sobre mais uma questão do processo que vai ajudar vocês a cada vez fazerem mais cervejas e cervejas melhores. OK? Um grande abraço e a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.